Postura, vou enfatizar aqui onde eu acho que é pegar. Essa pegada então. Vou fazer isso em casa sem um acompanhamento. Você está sem um acompanhamento. Toma muito cuidado, viu? Isso é muito perigoso esse exercício, machucado. Mas é sempre válido fazer um exercício, uma atividade, uma corrida, é sempre bom. Vamos lá então. Thank you.
sou o Paulinho do Marombeira Caseira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Um forte abraço, dá um curtir se gostou. Se inscreve no canal para acompanhar nós. Sempre vai estar passando uns treininhos. Mas aquele treininho básico caseiro, só para incentivar vocês a ir na academia, porque o treino em casa é bom quando você não está fazendo nada, mas a academia é o principal lugar para estar treinando e adquirir o seu objetivo. Valeu, boa tarde, tamo junto. Até o próximo vídeo, espero que tenham gostado. Valeu. Beleza? Tamo junto, se inscreve aí no canal.